200 metros brutos por mínimos, estão na data da primeira série na pista 0, Susana Lourenço do Sporting, na pista 1, Ezra Hereda, Olivia, na pista 2, Ana Veiga, da Fana de Integração, na pista 3, Ana Costa, do Náutico da Mediterrâneo, na pista 4, Cláudia Borges, do Benfica, na pista 5, Ana Silva da Alcobaça, na pista 6, Rita Amadora, do Benfica, na pista 7, Ana Lopes, da Estreja, e na pista 8, Viviana Rodrigues, individual.